Porque o Modesto Chapato tem um conhecimento do Congresso Nacional. Fui deputado federal, fui senador da República, e como tal, vivi 24 anos naquela casa. Eu duvido que o Senado Federal, que representa os entes, e a Câmara dos Deputados, a população, que vai realmente impor uma regra única no momento em que nós temos aí uma situação onde, se fosse para botar a Câmara, deveria ser colocado nas celas, deveriam ser colocados exatamente no semiaberto, para que aquelas pessoas que hoje, com as facilidades que têm na legislação brasileira, não continuem cometendo os crimes, como também tem naquele período das saidinhas. Essas pessoas, sim, no meu estado de Goiás, tá certo? Não colocarei, isso é uma prerrogativa do governador de cada estado. A PEC, ela não vai evoluir, é uma PEC totalmente infértil e que ela tem apenas um interesse de desvirtuar o debate. Ou seja, o que nós queremos é o seguinte: olha, qual é o ponto principal do debate? Ah, botou câmera. Ah, não, a maneira de abordagem que deve ser uniformizada, a maneira que vamos tratar o cidadão que é o invasor de terra ou do imóvel público. Ora, vamos priorizar o que está realmente comprometendo a segurança e o avanço do narcotráfico, não só no controle de cidades e de regiões do Brasil, mas também invadindo a economia do país. É isso é que é grave, que precisa ser mostrado